Olá, galera do meu canal. Isso daí nada. Tem sim, tem sim. Se eu jogando 99 noites na floresta. É o Eu seguinte, fico existe vendo. esse joguinho aí do 99 Noites da Floresta, no qual É super bombado. eu acho que é meio esquisito essas histórias aí. O negócio de que sobreviver 99 Noites na Floresta. Inclusive, Muito estranho. vou jogar. É um negócio muito estranho. Eu vou jogar com as pessoas aqui. Vou tentar chegar até 99, porque eu não sei quantas vezes que eu sobrevivi. Quanto que tava na minha conta, pai? Então, os meus amiguinhos aqui estão Eu vou começar a correr. Estão teletransportando. Então eu vou começar só a cortar madeira. E lembrando que eu tô começando o jogo sem nenhuma classe. Que eu não tenho nenhuma. Não tenho coragem de comprar, porque eu tenho umas que é muito ruim. Já vai liberar o mapa aqui, aí eu saio pra cortar mais árvores. Mas você tem que me explicar qual é o fundamento aí desse jogo. Esse jogo é pra fazer o quê? Começa aí, tá na floresta, e aí? E é aí que a gente tem que salvar as crianças, fazer um monte de cama pra ajudar nos dias aí, Salvar as crianças do quê? das cavernas delas, né? Não, 99 noites na floresta. A floresta, você sai aí tem que sobreviver. 99. Sim, mas o que Ou acontece que não sobrevive? Morre antes do quê? morre. Do quê? O que acontece aí que morre? Qualquer coisa, um ovo te mata, alguma coisa. Não, eu quero que você me explique. O que acontece? Qualquer coisa pode te matar. O que te mata aí? Qualquer coisa. Um baú de ferro. Me diga as coisas que mata aí. O cervo. Tem um cervo que vem e mata. Só que eu nunca saio de noite porque eu tenho medo. Mas você tá jogando com o celular na cara. Isso tem que sair no Na vídeo cara? também, ó. Tá aqui, tá aqui. Ai, tá ruim. Aqui, ó. Tá bom, tá bem. Por isso tem que jogar no computador. Não Muito gosto. melhor se você jogasse no computador. Por quê? Porque aí o computador tá aqui, a câmera fica em cima e fica numa posição boa. Agora no celular você fica com o celular na frente do rosto. Não tem problema. Como é que grava vídeo pro YouTube com o celular na frente do rosto, tampando o rosto? Os amiguinhos, eu não sei onde que eles estão. Eu queria jogar na minha classe livre. O que é classe livre? É que tem uns. É a mesma coisa, mas tem um negócio aqui no jogo que se chama classe. Que é assim, ele te ajuda porque ele tem um. Como que eu vou te explicar, né? Ele tem um. Ele sempre vem com um negócio. Ele sempre tem uma arma assim pra você. Aí você joga melhorzinho assim. Eu não entendi qual é o objetivo desse negócio. Faz o quê? Que vocês ficam aí, ó, com um machadinho cortando madeira. E aí? Eu acabei de ganhar uma vara de pescar. Ah, tá de bom? dia ainda, não tá de noite ainda. Já vai ficar de noite. Aí de dia que tem que preparar as coisas. Ah, de dia eu faço qualquer coisa. De dia não tem perigo. Não tem perigo não. Ah, de dia não acontece nada. Acontece nada, só tem os lobos. De dia tem um lobo. Não, é vários lobos, né? Mas que mata você também. Não, se eu não matar ele. Não, mas ele que mata também. Deixa eu fazer um mapa aqui pra ver. Nossa, mudou o negócio do mapa aqui. Eu não sei onde que tá Ô pai, eu tô sozinha, eu não gosto de jogar sozinha. Por que você tá sozinho? Ah, porque eu não gosto, eu gosto de jogar com um grupo. E por que não tem um grupo? Porque o pessoal aqui saiu, eu não sei porquê. Ué, então você sai e entra em outro, ué. Aí, tá cheio de gente aí, vocês não tem ninguém? Ó, pessoal aqui, tem gente que é iniciante, eu vou jogar com esse iniciante aqui, que ele tem 0 dias, eu tenho 20. Ele é iniciante ou ele criou o perfil novo agora? Eu não sei, Tá sendo inocente, então. não sei. Quando você vê 0 dia, que criou o perfil agora. Não quer dizer que é. Chegou agora, pai. Iniciante do jogo aqui, não é do Roblox, não. Não dá pra entender esse negócio, não. Por isso que você vai me reler. Eu não sei com quantas pessoas que eu vou jogar aqui. Eu acho que eu vou jogar com essas daqui. Vou começar a correr, que eu não gosto não. De ficar parada aqui. Rapaz, na minha época, o jogo era
É, era difícil. Eu Jogava... ainda que só joguei em 20 dias. Não consigo nem passar no 90. Ah, então o objetivo do jogo é sobreviver 99 noites. E quanto tempo leva pra ficar 99 noites? 1 hora jogando? Se Na ficar direto? verdade, você tem que chegar o tempo mais rápido. Ah, mas é coisa. Mas é igual pra todo mundo. Não é, igual. Porque tem uns negócios aí que aumenta os seus dias. Olha, meu querido, eu vou pegar. Obrigado. Consegui algumas coisas. Ai, consegui. Negócio aqui. Se você não me respondeu, quanto tempo leva pra chegar em 99 noites jogando direto? Eu não sei, pai. Não sabe porque você nunca chegou lá, né? Não. Você fica direto aí quanto tempo até perder? O máximo de tempo. Nada de tempo. Só consegui 20 dias, pai. Eu fiquei no... Só que eu saí. Esse tempo todo que você fica jogando esse negócio que é de 99 até hoje, você não passou de 20? Meu Deus do céu. Isso daqui é difícil. Difícil. Hã? Difícil, minha filha. Era jogar o Super Mario, o Sonic, o jogo do Sonic, pra passar de fase, passar do chefão. O chefão. Tem um chefão aqui? Tem? Tem. Então, que espécie de jogo é esse? A espécie do jogo é que o jogo eu não Tem que tô tem que jogar o Mortal Kombat. Nem sei o que é isso, pai. É um de luta lá, que você vai ganhando dos outros oponentes e depois tem que enfrentar o chefão no final. E que chefão é O esse? chefão, o mais poderoso de todos, velho. É de luta? De luta. Pelo menos era assim na minha época, né? Difícil era o Mario Kart. Ah, o Mario Kart é ótimo. O Mario Kart hoje em dia. Naquela época, não era no Wii, não. Era no Nintendo 64. O fogo. Gente, mas qual o sentido desse negócio, hein? Tá aí, ficar pra um lado pro outro carregando coisa, carregando sacola, Ô, beijo. carregando madeira. Se eu botar você na fazenda pra ficar carregando madeira, você não vai querer, né? Carregar a sacola da compra pra sua mãe, você não vai querer também, né? Meu Deus, eu Agora fica quero. aqui no joguinho, de um lado pro outro. Vai lá na frente, busca a sacolinha, volta aqui. Vai lá na frente, busca a sacolinha, volta aqui. Ó, eu tô jogando com umas 3 pessoas. E a minha fogueirinha tá no nível 3. Tô conseguindo no nível máximo, só no nível desmáximo. E aí? Tá fazendo o que aí? Aí que tem esse bicho aqui, né? Ué, ele correu de você? Ele correu de mim porque essa é a primeira noite, né? O que é que tem que é a primeira noite? Porque a primeira noite ele não ataca. Ah, na primeira noite ele não ataca. Não. Então ele apareceu ali só pra dar um sustinho. Ah, só apareceu ali. Só pra ele ficar com medo. Lá, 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 lá. Aí à noite eu fico assim, ó. Fazanzando. Mas a primeira noite tem só que esperar, então. Ah, eu espero, não fica aqui não. O pessoal aqui todo sai. Não tem nada que dá pra você fazer não pra adiantar. Pode ficar mudando. Eu acho legal. Você pode ficar jogando olhando pra cá, lá, mas aí os seus dedinhos você não vai conseguir entender os comandos, né? Se bem que você toca em qualquer lugar, né? Com o dedo, né? Só que aqui, Você deve aprender a jogar isso no computador, muito melhor. não acho. Eu vejo as crianças aí por tudo jogando no computador isso daí. Ó, o comerciante aqui, ele quer pé de coelho. Tem um comerciante ali, no meio da floresta. Aí ele quer um pé de coelho, aí você vai matar um coelho e pegar o pé dele. É, eu vou. É? Tá. Mas eu não vou fazer isso Tá até certo. eu conseguir alguma coisa boa. Tá certo, você que precisa do pé do coelho, tem que arrancar o do pé do coelho, né? Do coelho, né? Tem que arrancar do pé dele, não tem jeito, né? Não. Ó, aqui eu tenho bastante sorte. Agora, pobre do coelho, né? Pra quem fazer isso?
É porque os pobres do coelho. Ah, eu queria achar uma O cara vai faca. fazer o que com o pé do coelho? Vai dar pra você. É, o machado bom. É, aí quando você pega esse petzinho de coelho, ele dá. E dá pra ele, ele. Como que eu vou dizer? Ele te paga alguma coisa? Ele simplesmente só me. Você Ele. sabe pra que ele quer um pé de coelho? Ah, Tô perguntando, você sabe? Não. Não Ele, sabe? ele me dá 3 respostas. Só porque as Ele pessoas. me dá assim. Ah, falei. Ele fala. Ele fala, se vou. Assim, se eu sonho 3 negócios, assim, só pode escolher um. Tipo, ai, lança um saco bom, um machado bom. Ele vai lá, aí quando eu aperto lá no negócio, selecione um, tipo, escolhi a lança, ele me dá pra. Ah, e você troca então o pé de coelho por ferramentas. Aham. Entendi. Inclusive eu tô com. Mas você sabe pra que as pessoas coletam, pegam o pé de coelho? Por quê? Porque elas dizem que o pé de coelho dá sorte. Já ouvi falar. Ah, as pessoas usam como amuleto de sorte, né? Mas eu acho que tá errado, sabe por quê? Porque não deu sorte pro coelho. Vai. Pro coelho deu ruim o pé dele, né? Ah lá, já tem gente morrendo. Gente morrendo. Aqui, ó. Não sei o que lá morreu. E ela volta em que hora? Ela. Acabou? Morreu, acabou? Não, você pode reviver ela com bandagem, mas não tem. Ah, se alguém for lá tentar passar uma bandagem nela, revive ela. Ela até saiu do jogo já. Coitada. Mas aí quando você perde, se ninguém for lá reviver, não tem o que fazer. Tem que começar de novo. Aqui na vida não tem bandagem pra reviver não, né? Tem bandagem pra tentar não deixar morrer, né? Ferido, né? Diferente. A ordem é diferente, né? Não posso botar aqui. Ah, não fica. Ó, esse daqui é bem O que bonitão. você tá fazendo com esse machado aí? Agora é pra cortar a madeira melhor? É, É? ele corta em 6 machadadas. Então, machado é baguá mesmo, hein? 6 machadadas ele corta a madeira? Rapaz. Tem outro que tem umas árvores grossas, tipo essa daqui, ó. Aí ela. Aí tem um machado que é forte. Aí O que ele. aconteceu? Aqui no... Em algum lugar no fundo Da floresta, da floresta. não sei. Aí você pulou. Eu pulei. Ia mostrar o quê? Parece que o bicho pegou alguém ali. Não, pegou o lobo, né? Ah, pegou um lobo? E agora? Faz o quê? Agora tem que ficar só esperando o dia. Aí não tá aqui comigo. Aí amanhã eu vou partir só pra ficar atrás com ele. Oi! Infelizmente vocês não conseguem conversar, né? Não, infelizmente. Porque Porque eu bloqueei todos Tá os níveis de contato das crianças. Não pode falar. A criança tem que estar conversando em Roblox. Vai participar do protesto do Felca lá. que felca. Tá nem sabendo, olha que beleza. Nem sabe o que aconteceu. Quem que felca? Como funcionou, ela nem sabe o que é isso. Então Que felca? não perde nada em não saber. 1, 2, 3 e 4, 5 e 6, 8. 1, 2, 3 e 4, 5 e 6 e 7 e 8. Ó, o 99 Noites na Floresta tá vindo ali, ó. Menino! 4, 5 e 6 e 7 e 8 e 1, 2 Vem e aqui 3 e 4. 99 Noites na Floresta. E 5 e 6 e 7 e 8 e 1 e 2 e 3 e 4 e O 5 e monstro, 6. o verdadeiro monstrinho tá ali, né? 1 e 2 e 3 e 4 e 5 e 6 e 7 e 8 e 1 e 2 e 3 e 4. Alice, para de ficar falando. 1 e 2. Fala a coisa certa, explica o que você tá fazendo. O problema é agora que eu vou pegar um baú. Só que dentro dessa casinha tem um lobo. Tem um lobo? Tem um lobo aqui que fica aqui de bobagem. Ah, já tem gente que matou o lobo. Aqui, os 99 Noites na Floresta. Já vai dormir, né? Não, não põe o dedo aí não, só atrapalhar o joguinho da Alice. Aí vou ver aqui, Não ó. Eu mete. pego esse baú Não aqui. futuca aqui, cara. Oi. Fala, oi Alice, tira o chupete. Fala, oi Alice. Peguei um machado bom. Fala. Que Oi Alice. melhor. Ah,
Fala cavalo. Não quero. Fala boi. Fala boi. Fala vaca. E vaca. Fala carneiro. Canha. Não é de comer não, isso daqui não é de comer, né? Tá achando que é de comer o microfone. Isso aqui não é bolachinha não. Não, tira o dedo daí. Tira o dedo daí. De gasolina. Fala Que bom. cavalo. O cavalo. Fala golfinho. Ah, aqui. Baúzão. Vai com a mamãe, toma. Vai. Galão de gasolina. Ah, você quer ficar aqui, é? Tem. Pra ficar aqui tem que ficar sem chupeta. Dá chupeta. Cabeçada no queixo. Não vai mexer aqui não. Vai pra lá. Ó, mais um é nível Tem 5. alguma coisa aí que você tá comendo. Ó, pai. Olha o neném. Aí eu queria fazer um panelão, só que eu não Olha consigo esse- fazer. O quê? Não acontece nada nesse jogo. Tá no dia 3, ó. A gente tem uns 20 minutos que tá jogando. E tá no dia 3. Então pra ficar 99 noites, vai a hora de jogo, hein? Acho que tem que ficar umas 5 horas jogando isso aí pra dar as 99 noites na floresta ou mais, hein? Se não usar cama e não salvar a criança, Salvar a criança? Como é que Sal- faz pra salvar a criança? você vai. Tipo, deixa eu mostrar. Tá vendo que tem um negocinho aqui, a caverninha? Sim. Então, aqui Ah, é o ela mapa. fica. Ah, Tem o mapa, aí ela fica aqui. Aí eu tenho que matar os lobos lá. e salvar a criança. Um deles vai tropar uma chave lá vermelha, eu vou lá, pego ela e boto ela pra cá comigo. Então por que você não vai fazer isso? Porque eu tô com um machado bom, um saco velho e uma lanterna. E precisa do que mais ainda? Eu preciso de algumas coisas. Eu preciso de coisas que sejam. Precisa de uma arma? Não, eu preciso de alguma De coisa. uma metralhadora? É tipo isso, eu queria pelo menos um revólver. Então, um revólver? Então, só que eu só acho isso em baú e eu só tô com isso daqui, de bom. E como é que faz pra arrumar o bom? O melhor? Qual é o comerciante ou baú? E o comerciante é só pé de coelho que ele quer? Ele não pede outras coisas, Pele não? de coelho, pele de urso, Pele de urso? de lobo alfa, Pele de lobo. de lobo só. Só? Olha lá, criancinha aqui, a primeira criança. Vai salvar a Ah, criança. Eu não quero salvar a criança, Mas você você, tá chata mas aqui. você tem que salvar a criança. A pobre da criança tá lá sequestrada por um lobo. E você não vai lá salvar a criança. Esse jogo tá errado, Alice. Você tem que, antes de tudo, salvar as crianças. Ué, por quê? Você Porque você é criança. Você é criança. Se você fosse criança e estivesse lá, não ia querer que fosse salvar você, não? Sim, não. Então, Eu tô falando assim, porque eu tô com um negócio. tá com a arma fraca. Tô com uma arma fraca. Então arrume logo uma arma forte. Bora. O que é que tá esperando aí? Eu vou tentar achar, né? Mas procura. Que Você fica aí olhando. bicho que tá vindo aqui? Alienígena. Não, aqui tem um negócio. Eu nunca consegui tiver isso. Tipo, que era assim. Tem um dia que os alienígenas vai lá e vai pousar na tua terra. Ah, tem um dia que o alienígena vem. Aí tem um. Aí, quando você chega lá na nave mãe, você vai lá, mata todos os bichos, vai lá. Aí vai chegar no final que vai ter um baú deles. É. Aí ele pode vir uma armadura, uma arminha laser, um canhão de laser. Eu queria ir lá, né? E pegar, né? Mas, Comida não, rapaz. É um microfone pra você falar. Fala. Rafael. Fala, Rafael. Tá bom, pai, eu vou lá salvar a primeira criança. Fala. Banho. Fala bolo. Fala banana. Aí você faz cama também. A mãe tá te esperando lá pra tomar banho, vai. Ó, a primeira criança já tá aqui na frente. Só que os lobos é o mais chato de todos, né? Ah, tem um detalhe também especial desse gameplay aí, pra você quê? prestar atenção. A qualidade do jogo na tela Morri, ó. tá muito ruim, hein? Morri. Morri. Você morrendo de fome e eu morrendo de Você morreu por quê? Eu não Ai, vi. eu O lobo te matou? E você não viu, não, é? Não, pai, eu tava morrendo de fome ainda por trás do lobo aqui.
Morrendo de fome? Aham, tem uma barrinha aqui de fome. E por que você não foi comer? É, porque não tem muita comida aqui. Tá, o fim, acabou o jogo. Vou jogar com esses carinha aqui. Não, peraí. É, Alice, você da próxima vez vai ter que jogar no computador, tá? Por quê? Porque a resolução fica muito ruim do vídeo puxando do celular. Vai ficar muito ruim isso daí. Daqui aí. Tá com baixa resolução. Ai, eu queria pelo menos ter uma classe boa. Só tenho essas aqui que eu tô. Ah, não tem nenhuma. Alice, você não vai esperar não, que eu vou ter que buscar o Rafael. Aí você vai ficar aqui sozinha? Não. Jogando? Vídeo acaba por aqui. Não, mas tem que ter um final. Tem que fazer um final. Faça alguma coisa aí pra gente encerrar o vídeo, vá. O que você pode fazer aí pra demonstrar pras pessoas a sua habilidade no Roblox? No Roblox, No 99 noites na floresta. verdade aqui, matar coelho, eu quase não faço isso. Eu já fiz várias vezes, mas hoje eu não vou fazer. Porque eu vou dar uma cenoura pro querido aqui. Dá uma cenoura pro coelho, mata ele não, coitadinho. Eu vou dar uma cenoura pra ele. Ele tem medo de mim, porque eu já matei muitos. Come. Ah, não tem a falta, ele não vai Você comer. tá esperando ele comer pra você matar ele? Não, eu tô fazendo ele comer, acho. Dá uma cenourinha pra ele, bichinho. É, come, coelho. Coelho, você não gosta de cenoura nenhuma? É assim, né? Então vamos, né, buscar Encerrar um o encerramento aqui, porque vamos para, né, assim, achei um jogo muito sem graça, um jogo muito fraco, sem objetivo, sem propósito, sem fundamento. Tem um leve fundamento que, ó, então para trocar em armas para salvar as crianças, você tem que às vezes sacrificar o pé de um coelho, matar um coelho, pegar o pé dele para trocar com a mercadoria com o comerciante para ter uma arma para poder salvar uma criança. Então, né, eu acho uma lição aí sobre E eu tô no bioma Sobre- de verde, também tem uns biomas. sobre ações, né? Porque a gente precisa ter de coragem para, né, fazer as coisas importantes como salvar crianças. Tem sacrifícios que vão ser feitos, né, para conseguir salvar as crianças, as pessoas. Mas no geral, bicho, que joguinho nada a ver, cara. É o do cultista, o cara da cult que vem aí. Putz, pegar as o que, crianças. pai? Nada a ver. Ele nem pega criança. Ah, é cultista de cult. Que isso? Meu Deus, de Peguei um revólver. Ai, de seita. Eu escrevi. Quem é esses cultistas ali? Onde que acha um cultista pra eu ver um cultista aí? tem a fortaleza do cultista. Vá lá na fortaleza do cultista. Tá aberto ainda. Que hora abre? É que hora abre? É. Não sei. São pessoas. Meu Deus, são pessoas de uma seita que pega as crianças ali. Esse jogo. Rapaz. Esse jogo aí, né? Eles não pegam criança. Não, ele só mata as crianças. Ué, ele não morre, você não morre quando o cultista vem em você aí? Cara, ele nunca matou uma criança. E ele faz o que aí? Vem aqui. Então, o cultista quando vem em você, ele faz o quê? Ele mata a criança, não é isso? Tá criança, só. Ele mata o nosso bonequinho. né? Sim, mata o boneco que é você, que é uma criança que tá na floresta, que tem que sobreviver. Sou uma criança na floresta. Meu Deus do céu, claro que é, ué. Olha o jogo, as crianças sobrevivendo 99 noites na floresta. É os bonequinhos, não é a gente. Meu Deus do céu. O vídeo acaba Você não por vai aqui. jogar mais esse negócio, não. Esse negócio não é Tá pra bom, eu criança, jogo não. outras coisas. Agora tem que acabar o vídeo. Faça o encerramento direito do vídeo. O vídeo acaba por aqui. Se inscreve, dá like e comenta se você gostou. Tchau!